Gesto biométrico no terminal, para tanto, aperte o comando registrar presença e posicione digital no leitor, observando se a presença foi computada a presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da data da reunião anterior, considera aprovado e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão. Sobre a mesa. Relatório final da, primeira, da reunião da Assembleia Fiscaliza, prestação de contas, primeiro ciclo de 2023, realizada em 27 de 6 de 2023. A presidência determina o um encaminhamento à mesa da Assembleia nos termos do artigo 9 da Deliberação Número 2705 de 2019 e sua publicação. Para a ciência dos membros da comissão. Prestação de informações sobre gestão da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade Urbana. Reunião conjunta das Comissões de Transporte, Comunicação Obras Públicas, Assuntos Municipais e Regionalização. Os temas discutidos: mobilidade urbana, rodovias, transporte público intermunicipal e metropolitano de passageiros e outros. Os encaminhamentos foram os requerimentos 2637 e 2023, encaminhando. Ao secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade Urbana, pedi informações consubstanciadas nas respostas ao ofício e requerimentos oriundos do seu gabinete e a requerimentos da Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização. A Presidência acusa o recebimento do Projeto de Lei 146 de 2023, no primeiro turno, do qual designa relator o deputado Leleco Pimentel, e avoca para si a relatoria do Projeto de Lei Complementar 50 de 2020. Passe a primeira fase da do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei 3.438 de 2021, primeiro turno acrescenta o um inciso ao artigo 2o da Lei número 18.315, de 6 de agosto de 2009, que estabelece diretrizes para a formulação da política estadual habitacional de interesse social a, a, a PES. Autor, deputado Carlos Henrique, relator, deputado Leleco Pimentel. Indago o relator se está em condições de emitir seu parecer. Sim, presidente. Com a palavra, deputado Leleco Pimentel. Aparecer para o primeiro turno do projeto de lei número 3438-2021, Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização. Relatório. De autoria, do deputado Carlos Henrique, projeto de lei 3438-2021 acrescenta o inciso ao artigo 2o da Lei 18.315, de 6 de agosto de 2009, que estabelece diretrizes para a formulação da Política Habitacional de Interesse Social PEIS. Publicada no Diário Legislativo, de 4 de fevereiro de 2022, a proposição. Foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, de Assuntos Municipais e Regionalização e de Fiscalização Financeira e Orçamentária. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma do substitutivo número 1, que apresentou. Agora vem a matéria desta comissão para ela receber parecer nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, a linha D, no regimento interno. A fundamentação. A proposição exame visa acrescentar o artigo 2 da Lei 18.315, 6 de 8 de 2009, o inciso 12, para incluir como diretriz da Política Estadual de Habitação e Interesse Social, PEIS, a construção ou reconstrução de moradias do cidadão que perder sua casa residencial ou rural em razão de enchente, alagamento, transbordamento ou qualquer outro evento natural. Sob a ótica da Comissão de Constituição e Justiça. A proposta não apresenta óbice de natureza jurídico constitucional, pois, segundo esse colegiado, a Constituição de 1988, em seu artigo 23, inciso nono, prevê que a promoção de programas de construção de moradia e melhoria das condições habitacionais é atividade da competência comum entre todos os entes federativos. Não obstante, a referida comissão apresentou o substitutivo número 1 com ajustes de técnica legislativa ao projeto. Sobre o que compete a esta comissão opinar, Cabe destacar que as mudanças climáticas são uma realidade concreta e têm se materializado os prognósticos de aumento de catástrofes. Nos últimos anos, o Estado foi palco de diversas tragédias decorrentes de desastres naturais, que incluem inundações, deslizamentos e rompimentos de barragens, bem como decorrentes de empreendimentos minerários. Esses fenômenos. Causaram não apenas a perda de inúmeras vidas, mas também deixaram enormes contingentes de famílias desabrigadas. Nesses momentos tão devastadores, é justo e necessário que o, o Estado e a sociedade se apresentem como pilares de apoio para as vítimas, garantindo-lhes não somente auxílio imediato, mas também a reconstrução de suas habitações, de modo a permitir que as vítimas retomem suas vidas com a maior brevidade possível. Ressalta-se ainda que a moradia é um direito fundamental assegurado constitucionalmente e é dever do Estado proporcionar a reconstrução de lares que aqueles que os perderam nessas circunstâncias. A Comissão de Constituição e Justiça sugeriu, por meio do substitutivo número 1, ajustes que são pertinentes em face da técnica legislativa. Entretanto, acreditamos que o projeto pode ser aperfeiçoado com a redação. Que contemple também, como destinatária da priorização estatal, as vítimas de deslocamentos involuntários, o famoso despejo, promovidos pelo Estado ou por empreendimentos por ele autorizados. Com esse objetivo, apresentando o substitutivo número 2, que aprimora a nobre iniciativa de projeto, qualificando novos beneficiários da lei. Conclusão. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 3438/2021 no primeiro turno, na forma do substitutivo número 2, abaixo redigido. Substitutivo número 2 acrescenta seu artigo 2 da lei número 18315 de 6 de agosto de 2009, que estabelece diretrizes para a formulação da política estadual habitacional de interesse social PES. Artigo 1 Fica acrescentado os artigos Segundo da Lei, número 18.315, 6 de agosto de 2009, o seguinte inciso 12, artigo 2, Décimo 2, atendimento prioritário na construção ou reconstrução de unidades habitacionais urbanas ou rurais, vítimas de enchentes, alagamentos, transbordamentos, Outros eventos naturais, bem como de vítimas de deslocamento involuntário promovido pelo Estado ou por empreendimento por ele autorizado. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação da sala de, das comissões. Este é o relatório, senhor presidente, para o qual devolvo para submetê-lo à votação e peço o apoio para que este projeto de lei de autoria do deputado Carlos Henrique, possa ser aprovado nesta egrégia-comissão. Obrigado, deputado Leleco. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, os deputados que aprovam e permanecem como se encontram. Aprovado, parecer. Discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento 3.394, de 2023. Requer seja formulado voto de congratulações com a comunidade de Araguari pela comemoração dos 135 anos de emancipação política desse município. Autor, deputado Raul Belém. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permanecem como se encontram. Aprovado. O requerimento 3421 de 2023, requer seja formulado voto de congratulações com a comunidade de Virgínia pelo seu 72 aniversário, centésimo 12 segundo aniversário. Desse município, autor deputado Duarte Bexi, em votação, requerimentos. deputados que o aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. E o requerimento 3.422 de 2023, também deputado Duarte Bexi, que requer seja formulado voto de congratulações com o município de Virgínia pela inauguração da nova sede administrativa da Prefeitura Municipal, denominada Prefeito João Bosco Brito Negreiros e de Praça Prefeito Júlio César Ivo, nessa municipalidade. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento dos deputados Luca Lasmar, André de Jesus, Beatriz Cerqueira, Bela Gonçalves, Deputado Betão, deputado Salindo Citrocel, deputado Leleco Pimentel, deputada Leninha, deputada Lohana, deputado Marquinhos Lemos e deputada Macaia Varisto, também deputado professor Cleiton. Os deputados e as deputadas subscrevem e requerem, nos termos regimentais, seja realizada audiência pública para debater os impactos do PL 1295 de 2023 na economia e no desenvolvimento urbano dos municípios mineiros. Em votação requerimento, os deputados que eu aprovo permanecem como se encontram. Aprovado. Requerimento do deputado Rodrigo Lopes. O deputado subscreve e requer, nos termos regimentais, seja encaminhado ao secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, sem infra, em Belo Horizonte, pedido de informações a respeito da regularidade da prestação de serviço pela concessionária Expresso Gardênia, na linha 1075, Belo horizonte Posto de Caldas. Em votação requerimento, os deputados que o apropriam, como se encontram, aprovado. esse aqui já recebeu. Então agora ah, aqui o serviço não cabe, o negócio é mexer com terra só rende. Pre Requerimento de comissão 4085 de 2023, seletivo seu presidente da Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização, a deputada que subscreve, requer Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, e se o terceiro é, do regimento interno, seja encaminhada a prefeita de Vespasiano, pedido de informações nos termos abaixo delineados. Com o objetivo de garantir o pagamento do piso salarial nacional da enfermagem, conforme lei aprovada em 2022, o Ministério da Saúde publicou portaria que rege a transferência de recursos para o pagamento do piso e estabelece medidas de fiscalização e controle, de modo a garantir que os valores não sejam desviados para outro fim. A União vai transferir recursos financeiros aos estados, ao Distrito Federal e aos municípios por meio do Fundo Nacional de Saúde, cuja destinação será o bloco de manutenção das ações e serviços públicos de saúde, grupo de assistência financeira complementar. Afim de operacionalizar as transferências, o FNS realizou o procedimento junto às instituições financeiras oficiais para que abrissem novas contas correntes específicas para o pagamento do piso, caracterizadas como do tipo enfermagem. As novas contas foram abertas sobre a titularidade dos fundos municipais de saúde estaduais e distrital. O fundo solicitou os gestores do Sistema Único de Saúde que se dirigam às instituições financeiras, as quais possuem domicílio bancário, para realizar a devida regularização da abertura da respectiva conta. Além disso. O fundo informou que está à disposição para prestar demais, des, demais esclarecimentos. Diante disso, solicita-se informações deste ente acerca das ações efetivadas para regularização e atualização cadastral do município, de forma a viabilizar o respectivo repasse. Em votação, requerimento. Salvo emenda. Os deputados que o aprovam como se encontram. Aprovados. A emenda número 1 um desse é o requerimento 4.085 de 2023 seguinte redação: a deputada que subscreve requer nos termos, a vossa excelência nos termos regimentais seja encaminhada a prefeita de Vespasiano pedido de informações sobre as ações efetivadas pela prefeitura para a regularização e atualização cadastral do município junto às instituições financeiras de forma a atender os requisitos necessários para o município receber os repasses de recursos do governo federal para o pagamento do piso salarial nacional da enfermagem. Em votação emenda. Os deputados que a aprovo, pelo menos como se encontram, aprovada. Presidente, só para fazer uma declaração de voto aqui sobre a questão do requerimento 4084, sobre o pedido de audiência pública. Sim. Com a palavra, o deputado Lucas Lasmar. Presidente, gostaria de agradecer é, em aprovar o pedido de audiência pública para a gente debater sobre o aumento de 2% no, no imposto, sobre bebidas, a, é, rações para pets, enfim, vários outros itens que está o projeto de lei do governador. Nós somos contrários a esse aumento de impostos e a gente quer debater aqui na audiência pública, trazendo todas as associações, associação comercial, sindicatos do, da, da área de bebidas e todos os itens que são é, que estarão né, é, é, recebendo esse aumento de impostos. Então eu gostaria de pedir, se a gente pudesse aprovar para quarta-feira que vem, na, no horário da, da audiência pública, no Aja, se pudesse, ou em um horário que fosse. Nós temos hoje um, um grande número de associações e partes comerciais que querem vir aqui na Assembleia para debater esse projeto, que a gente sabe que não é o momento de aumentar os impostos, e para isso a gente pede essa audiência, para trazer eles aqui e dar voz a todas essas pessoas. Mais cedo. Quinta tenderia. Tenderia. Espera aí. Quinta poderia. Se pudesse. Peraí. tá aí. Próximo é vinte e um, né? De vinte e um. Plenário. Ah, se tiver plenário. Problema é esse? Os odiando o É cansativo. É. Só é. o dia inteiro rolado. É que. Tem um pouco de Não, nesse mas... projeto. É. 16 horas? Pode ser? É. 16? Eu não entende. presidência suspende a reunião por alguns minutos. A presidência cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convidados, público presente, convoca os membros para a próxima reunião, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Valeu.